Programa Simples Assim. Apoio. Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Etc e tal. A loja que veste sua família com bom gosto. Oi, Gislaine. Estamos aqui hoje para mostrar o nosso dia de beleza aqui no Salão Centro de Beleza Sueli. E para agradar nossas clientes e amigas, estamos oferecendo um dia de beleza, que você, qualquer coisa que você fizer no salão, você ganha um tratamento da Keune. E nós trouxemos a nossa representante da Keune aqui, que vai falar um pouco sobre os produtos. A gente está trazendo a nova degustação dos novos produtos que a Keune está lançando, chamado Nova Care, tá? Então, nós estamos presenteando todas as clientes e amigas da Sueli com o tratamento da Keune nesses todos os serviços que fizerem. E hoje a gente está muito feliz, né, Sueli, por estar aqui. Salão lotado, bombando, muitas novidades. E os produtos que vieram bem bacanas, todos reformulados. E agradando a todas as clientes que a gente possa fazer. Explanando um pouco mais sobre os nossos produtos da Keune, a Keune é uma empresa holandesa que está no mercado há 95 anos. E assim, essa nova linha, ela é bem específica para cada couro cabeludo, cada cabelo, tá? Então, para vocês entenderem um pouquinho, hoje a gente tem os shampoos antiquedos, os shampoos para cabelo oleosos, shampoo para couro cabeludo com que tem a caspa, e é claro, para um cabelo ressecado com frizz. A Keune ganhou agora nacionalmente como a melhor linha de nutrição para cabelos com frizz, mechas e progressiva, que é a nossa linha Keratin Smoothing, que também veio nessa nova formulação da Keune. E assim, o pessoal está adorando, está sendo muito receptivo. A gente está fazendo essa degustação em vários lugares, inclusive aqui, que é um salão muito importante para mim, que a Sueli é muito minha amiga e a gente trabalha com uma parceria muito grande. E assim, vindo aqui para saber degustar, que cada a gente faz uma análise desse couro cabeludo, faz uma análise desse cabelo, para identificar quais são as necessidades de cada cliente. Gi, faltou você para fazer um brinde com a gente. Um beijo. Obrigada. Obrigada a todos. Gente, o nosso salão fica aqui na Rua Bahia, 507. Telefone 3521-4607. Estamos esperando a sua visita. Vem aqui dar uma olhadinha. Programa Simples Assim. Apoio. Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Etc e tal. A loja que veste sua família com bom gosto.